Ok, José do Futuro aqui, editando o vídeo. Bom, eu acho que eu tinha que dar um pouquinho de contexto pra vocês, né? Eu tava lá no hotel, né? Eu fazia uma imagem de drone. Eu fazia uma imagem de drone da praia. Pera aí. Bom, esse aqui é o drone, esse aqui é o hotel. Eu fazia uma imagem do drone vindo aqui da praia até o hotel. O hotel era muito bonito, velho. O clima também tava muito bonito e tal. Só que tava ventando muito, velho. Muito. Tava ventando, tipo, bastante, velho. E, mano... Só que, mano, o drone que eu tava era o DJI Mavic Mini, o primeiro que lançou, tá ligado? Então, ele é muito leve, muito pequeno. Eu subi o drone e o drone começou a ir pra trás, velho. Aqui é o hotel, né? E aqui é o mar. Tipo, ele tava indo pro mar, em direção ao mar. E aí, cada vez mais, ele ia pro mar, pra trás, pra trás, pra trás. E aí, mano, tipo, e eu vendo tudo lá no... na tela do celular, né? Tipo, e aí ele começou a... E é esse que é o contexto aí dessa minha reação aí. Por isso que eu só tô com o controle aqui também. Enfim, gente, é isso. Mano, já comecei mal, velho. O drone caiu na água, velho. Meu Deus do céu, cara. Acabei de começar bem mal esse vídeo. Vou fazer um take de drone agora, mas acabei derrubando. E ele foi lá, ó, lá no fundo do mar, velho. Foda que o drone nem é meu, velho. É do meu amigo. Puta que pariu, velho. Enfim, bem-vindos a mais um vídeo aí. É mesmo começando mal, vou fazer, né? Tem que fazer o vídeo. Bom, eu tô aqui no Rio, vou fazer uma campanha, né, pra loja chamada Inocence. É uma loja que eu faço há muito tempo já, né? E eu vou passar umas dicas bem legais, então fiquem ligados aí, tá bom? Me deem força, gente. Comentem aqui, então já deixa o like aí. Que eu acabei de derrubar um drone no fundo do mar ali. Já era, fazer o quê, né? Acontece. Ainda não acredito que isso aconteceu, velho. Mano, na moral. Enfim, guys, tô aqui no Rio, eu tô aqui num hotel, né? E vou mostrar agora um quarto pra vocês. Mano, esse quarto é bizarro. Eu tô sozinho no quarto e, mano, vou mostrar pra vocês. Nossa. É louco, esse quarto hoje é meu. Pouco grande, né? Como vocês podem ver. Vou fazer um tour agora pelo quarto. A cama... Ali, olha a varandinha, velho. Isso é louco. Aqui temos café. Aqui tem um chocolate que eles serviram. Só que eu comi tudo já. Aqui, o banheiro. Mano, olha o tamanho desse banheiro, velho. E olha o tamanho desse chuveiro, mano. Chuveiro inteiro só pra mim. E aí aqui fora, é uma mini varanda também, né? E aí, aqui tem uma poltrona com as minhas coisas aí, minha bonsada, uma TVzinha, enfim. Enfim, pouca coisa, né? Mas, esse é o meu quarto que vou estar hoje dormindo. Acho que eu não vou conseguir dormir porque, mano, ainda tô abalado por causa do drone, velho. Nossa, velho, por que que, mano? TK, me desculpa, tá? Eu compro outro drone. Enfim, gente, eu esqueci de falar também que eles deram chinelos do hotel. Ó, pra quem não sabe, o hotel é esse daqui. Do nada me perguntaram quanto que eu calço, eu fiquei, mano, como assim quanto que eu calço? Mas aí eu entendi, é por causa do chinelo. Bonitinho até, né? Esse vídeo é, na verdade, sobre fashion film, tá? Como que eu gravo meus fashion films. Eu tô nesse mercado desde que eu comecei, né, a gravar vídeos, assim. Meu primeiro trampo, na verdade, foi de fashion film. Queria estar compartilhando um pouco com vocês o que eu sei mais ou menos sobre fashion film, né? Não é regra, tá? É o que eu faço, então... E é o que alguns filmmakers também fazem, então espero que te ajude, né, esse vídeo. Bom, meu primeiro trampo, né, foi de fashion film. Meu primeiro trampo pago foi de fashion film. E aí, com o tempo, né, eu fui melhorando minhas skills, fui aprendendo mais coisas. E junto com isso, meus vídeos foram melhorando também, né? Tanto que a minha principal renda hoje é de fashion film, então tem bastante mercado, né, nessa área. E eu também participei, né, do workshop do Rafael Edson. É um filmmaker muito famoso, né, de fashion film. Foi bem legal, eu aprendi bastante, né? E eu continuo até hoje fazendo fashion films aí. E hoje, na verdade, é o primeiro dia, né? Amanhã também eu vou gravar, né? Vou mostrar um pouco também do backstage do meu Insta. Então, se você ainda não me segue no Insta, segue aqui, vou deixar aqui embaixo, tá? Entrar aqui, né? Porque tá, mano, bastante sol. Bom, vou fazer aqui dentro porque tá melhor, tá?
Bom, a primeira coisa que você tem que saber é o conceito da marca. Você tem que saber o que, que eles querem, né? Qual que é o conceito em três palavras, não sei. Por exemplo, da inocência elegante, é uma coisa mais chique. Enfim, aí você tem que saber esse conceito pra você começar a pesquisar por referência, fazer roteiro. Você tem que saber o conceito da marca, tá? Bom, segunda coisa, os takes. Takes você tem que ter... três tipos de takes, tá? Isso, na verdade, é mais por segurança, né? Pra você ter footage, pra você trabalhar na edição depois. Por que que eu faço, né? Eu faço primeiro o corpo inteiro, da cabeça aos pés, um pouquinho do ambiente também. Depois eu pego o medium shot, né? Que é cintura pra cima e depois cintura pra baixo. E depois os close, bem fechado, bem no rosto, detalhe da roupa, detalhe do embaixo do vestido, tá? Lembrando também que o foco, né, de fashion film é a roupa. O dono da loja quer mostrar a roupa, né? Então você tem que filmar a roupa. Então é muito importante você ter esses três takes, tá? Só pra garantir, você pode fazer a mais. Às vezes quando é muito conceito, você às vezes nem precisa, né? Mas eu sempre gravo, né? Porque... pra ter os takes, né? Pra ficar mais safe, assim. E a terceira coisa, né? A edição é onde a mágica acontece. Na edição que você vai dar a cara, né? Do seu fashion film. Seja na coloração, nos cortes, transições, né? Tudo isso, né? Tem que estar dentro do conceito da marca, tá? Então o conceito é muito importante. E aí, entendendo também o conceito, você vai atrás de música, né? De referências também, enfim. E é basicamente isso. Eu vou mostrando ao longo do dia um pouco do backstage, tá? E, eu vou comer agora. E vou mostrar um pouquinho mais também do hotel pra vocês. Acabamos de comer e agora vai começar o shooting. Já começou, na verdade. Só fui pegar... hoje eu tô de gimbal. Gimbal eu peguei lá na Penlock. Cadê? Penlock. Comendo muito. E começou ali, ó. Essa vista, velho. Tomar um solzinho, imagina. Gostoso. Mano, a arquitetura daqui é muito bonita. Top, top. Bom, a gente tá fazendo... hoje é dia de foto, né? Mais dia de foto. Amanhã a gente vai fazer... é o meu dia, né? Dia de vídeo. E aí eu tô fazendo... pegando mais backstage e tal. E então, tô mais de boa. Falando um pouco sobre também... é que hoje eu tô de gimbal, né? Na verdade, eu não sou um cara que usa muito gimbal. Eu não curto muito, né? Porque acho que eu não tenho muito controle, tipo, do movimento exato que eu quero no gimbal. Eu sou um cara que prefiro um estilo mais livre, assim, né? Com a câmera na mão. Mas aí depende muito, né? Depende muito do vídeo também, do tipo do vídeo também. Pela inocência, querer uma coisa mais elegante, né? Uma coisa mais fashion, assim. Eu optei pelo gimbal, né? Porque dá uma fluidez maior, né? Ele traz uma dinâmica diferente. Então, cada job é diferente, tá? Então, você tem que analisar bem, né? Ver as referências que eles querem também. E fazer de acordo, assim, com o gosto deles, assim, né? Então, bom, tá acabando hoje, né? Amanhã de manhã vou estar de volta aí. E vou dar mais dicas ainda. Então, até amanhã com essa vista aqui, ó. Com essa vista. Tchau, tchau com essa vista. Maravilhosa. E meu drone deve estar por ali, velho. Enfim. Ainda não superei o drone, tá? É isso, gente. Vou indo. Então até amanhã. Não sai daí, tá? 2 segundos, ó. Não, calma. 3 segundos. 3, 2, 1. Falei que ia ser rápido, mano. Aí, ó. Estamos aqui já no shooting. Eu vou lá estabilizar o meu gimbal e começar o day 2. Ó, esqueci de apresentar a equipe. Aqui eu vou apresentar. Ali, Luciano, estúdio ALP. Ali, a Ju. Ali temos a outra Ju maquiadora, a Yunis. A Lívia tá lá dentro. E é isso, mano. Já vamos começar o day 2 aqui, último dia. Vou mostrar mais uns backstage pra vocês e dar um pouquinho mais de dicas.
acabou o shooting, fizemos as malas. Mano, tem um PS5 lá, velho. Acabei de jogar um pouquinho. Bem da hora, velho. Nunca tinha jogado. Olha essa piscina, bro. Olha essa piscina, mano. Muito foda. Sobe. Tem uma maré aqui. De manhã tá, fica aqui. Mas aí, final da tarde, fica aqui. É bem bonito, né, mano? Enfim, mano. Pra concluir esse vídeo, tem muitas coisas assim que envolvem fashion film, né? Então, principalmente clientes, tem clientes bons, clientes ruins. Mas no final, né? Como sempre dizem, o cliente que manda. Então, você tem que sempre fazer o que o cliente quer. O seu gosto, assim, muitas vezes é o que menos importa. Tem clientes que deixam você trabalhar mais a sua criatividade. Tem alguns que querem alguma coisa mais do jeito deles, né? Então, mas faz parte de tudo, né? Você tem que saber lidar com isso, que às vezes dá pra até misturar o seu estilo com o estilo do cliente, né? E fazer bastante networking, né? Porque esse mercado é um mercado muito, muito grande, né? Qualquer cidade que você for tem uma loja de roupa, então é um mercado bem grande, então você tem que ser um cara legal de trampar, porque isso dá, vai te dar outras oportunidades de trabalho. Talvez esses clientes recomendem você pra outros, né? Então, e é, mano, todos esses conceitos que eu falei também de gravação, de edição também, é tudo, mano, você ir fazendo, né? Tem uma coisa que o youtuber Mary Rapoia, ele fala, né? Learn, make, repeat. Aprenda, faça e repita. Isso daqui é um ciclo, então pra você ser bom em alguma coisa é sempre learn, make and repeat. Essa fórmula não tem erro, é o que eu venho fazendo também. Mas foi isso, gente. Espero que tenha ajudado alguma coisa, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigado aí por ter assistido. Se você gostou, deixa um like. Se você quiser perguntar alguma coisa também, deixa no comentário que eu vou responder. Valeu, guys, e até o próximo vídeo.